E aí, pessoal, beleza? Mais um rolezinho hoje. Aí, carretão. Tem uma moto na frente aqui, qual que é, hein? Será que é MT? É ela mesmo. E aí, será que a MT vai aguentar acompanhar a Gladys? Sei não, hein? Sei não, tá? Ah, tchau pra você, MT. Pessoal, tá comentando aí do retentor que eu coloquei na bengala da Gladys. Esse retentor é o seguinte. Eu olhei, ele é a mesma medida da XRE 300, da Hornet. E tem outras motos também que é a mesma medida. Me parece que até aquela XL 250 ou 350, não sei, é a mesma medida. Aí, olhando os valores, cara, esse retentor, ele tá saindo aí na média de uns... Ah, nem lembro quanto que é da Gladys, não sei se eram uns 200 quanto cada. Eu liguei na agência da Honda, olhei o preço do da Hornet. Acho que era uns 190 conto cada também. E o retentor bem carinho, tá? Aí eu dando uma pesquisada na internet, no Mercado Livre, achei com preço bem mais em conta. E acabou que eu achei por R$40. Original da XRE 300. Lá pelo menos fala que é original, né? Mas veio no pacotinho lacrado da Honda, com a etiqueta da Honda e tudo. R$40 o par. E frete grátis ainda. Então é. O preço tava show de bola, tá? Eu comprei, cara. Coloquei, eu olhei a marca nele que vem gravado no retentor. A marca é NOK, N-O-K. E coloquei o retentor, ficou filé, encaixou perfeito. Ficou filé demais, filé, mas filé mesmo. Não deu vazamento, já deve ter rodado aí uns 500 quilômetros, 600 quilômetros com ele, ou mais. E não deu problema nenhum de vazamento nem nada não, tá? Filé toda. Então recomendo aí, às vezes a pessoa fica... Que a Honda tem aquele negócio, né, galera? Às vezes é o mesmo retentor que ela usa na XRE, que usa na Hornet. Ele só troca a etiqueta e põe um valor mais caro, né?
entendeu? Só troca etiqueta. Às vezes é o mesmo retentor, eles põem um código para uma moto, um código para o outro, e o valor bem mais caro. E ficou filé aí. Depois eu vou pôr o código dele, do que eu comprei, embaixo aí na descrição. O retentor também é o seguinte, é, o segredo dele também é na hora de colocar, né, cara? Coloquei com cuidado, é, ver se ficou alinhadinho, certinho. E às vezes o cara põe o negócio pra lá de qualquer jeito, e às vezes dá vazamento por causa disso. Mas a direção ficou filé, galera. Sem nenhum vazamento, igual eu já disse aí. Ficou top mesmo, valeu muito a pena. Eu usei aí o Motul Factor Line, né? Que é aquele 100% sintético. E ficou show de bola. Que era aquela MT ali, lá na retinha, lá, ó. Vamos ver se vai acelerar. Mas é isso aí, pessoal. Fica a dica aí do retentor da bengala. Às vezes você vai aí na oficina, você vai pagar aí quase 400 conto no par de retentor. Acabou que eu paguei 40 conto. E ficou show. Fortalecer aí, galera. Deixa um like aí, curte, compartilha aí. Beleza? Valeu!